maravilhas da natureza, o fascinante mundo dos elefantes. Bem-vindos a uma jornada fascinante pelo mundo dos elefantes, criaturas majestosas e complexas que habitam diversas regiões do nosso planeta. Neste vídeo, vamos explorar a vida destes magníficos mamíferos, seus comportamentos surpreendentes e a importância crucial que desempenham nos ecossistemas. Características dos elefantes. Os elefantes são os maiores animais terrestres vivos. Eles se destacam por suas orelhas grandes, trombas impressionantes e presas incríveis. A tromba é uma ferramenta extraordinária que permite que eles realizem uma ampla variedade de tarefas, desde beber água até manipular objetos. O som do elefante é uma característica única e impressionante desses majestosos mamíferos. Eles são reconhecidos por suas vocalizações distintas e altas, que são facilmente reconhecíveis. Os elefantes se comunicam entre si usando uma variedade de sons. O principal som é o trompetear, que é uma das vocalizações mais reconhecíveis dos elefantes. É um som alto e poderoso, semelhante ao som de uma trombeta. Os elefantes usam esse som para várias finalidades, para expressar emoções como alegria, excitação, agressão, medo ou simplesmente para se comunicarem uns com os outros. Espécies de elefantes. Existem três espécies principais de elefantes: o elefante africano da savana, o elefante africano da floresta e o elefante asiático. Cada um desses grupos possui características distintas, adaptações únicas para diferentes ambientes em que eles vivem. Comportamento social e familiar. Os elefantes são animais altamente sociais e inteligentes. Eles vivem em grupos chamados manadas, que geralmente são liderados por uma fêmea mais velha, conhecida como matriarca. Essas manadas exibem laços fortes entre os membros e são capazes de comunicação complexa e cooperação impressionante. Dieta e ecologia. Os elefantes têm uma dieta herbívora e consomem enormes quantidades de plantas diariamente. Sua presença no ecossistema tem
um impacto significativo, ajudando a moldar as paisagens e a manter o equilíbrio da natureza. Conhecer os elefantes e aprender sobre seu comportamento e a importância para a natureza é uma experiência verdadeiramente inspiradora. Como seres humanos, temos a responsabilidade de proteger essas incríveis criaturas e os habitats que compartilham conosco. Juntos, podemos garantir um futuro seguro para os elefantes e para o nosso planeta. Os elefantes são animais herbívoros, o que significa que eles se alimentam principalmente de plantas. Sua dieta consiste em uma variedade de alimentos vegetais, incluindo gramíneas, folhas, frutos, cascas de árvores, raízes e tubérculos. Os elefantes são animais de grande porte e precisam de uma quantidade significativa de comida para se sustentar. Eles podem consumir várias centenas de quilos de alimentos por dia, o que os torna uma parte vital dos ecossistemas em que vivem, já que sua alimentação influencia a vegetação e o ambiente ao seu redor. O peso médio dos elefantes pode variar, dependendo da espécie. Geralmente, os elefantes africanos são maiores e mais pesados do que os elefantes asiáticos. Os elefantes africanos machos adultos podem pesar, em média, entre 4.500 a 6.800 quilos. Já os elefantes asiáticos machos adultos têm um peso médio entre 2.700 quilos até 4.500 quilos. Altura dos elefantes. Os elefantes africanos podem atingir uma altura de cerca de 3 até 4 metros até o topo de sua cabeça, enquanto que os elefantes asiáticos têm uma altura média de 2,5 metros a 3 metros de altura.